despertador a domicílio é promovido pela Cruz Vermelha no âmbito do projeto Geração Tecla, que é financiado pelo programa Escolhas, e ele foi criado já há algum tempo para tentar responder a um problema que era a questão da acessibilidade nas escolas das crianças. Isto porque não tinham, estamos a falar aqui de um conjunto significativo de crianças que não tinham o hábito de acordar cedo para ir para a escola. Portanto, desde a pré até ao primeiro ciclo, tentar que elas consigam adquirir esse hábito de acordar. A atividade do despertador ao domicílio decorre todos os dias, das 8 às 9 da manhã. A Vanessa vai de porta em porta a acordar as crianças para irem para a escola. Estávamos a acordar 50 crianças, mais ou menos. Neste momento estamos a acordar 20. Despertadores é uma atividade das mais de 30 atividades que tem o projeto Geração Tecla, financiado pelo programa Escolhas. Vamos identificando algumas crianças que têm algum problema de acessibilidade, ou que chegam mais tarde, ou que faltam mais. Falamos com as famílias, porque elas têm que autorizar, não temos o direito de entrar na casa delas sem autorização delas, e propomos esta ajuda de os acordar todas as manhãs. Portanto, a partir desse momento, de segunda a sexta, em tempo escolar, nós acordamos as crianças para ajudar a ir à escola e vamos fazendo depois esse acompanhamento, se vão, se não vão, em conjunto também com as escolas. O objetivo é adquirir novos hábitos de responsabilidade e acordar para ir à escola. Com isto nós verificamos, em conjunto com outras medidas, conseguimos reduzir bastante o absentismo escolar. Muitas crianças que não tinham hábito de ir à escola e que agora o fazem de uma forma muito mais regular. O sucesso desta atividade, o ideal seria que daqui a 5 ou 10 anos ela já não fosse necessária. Poderá ser substituída por algo que implique também um maior crescimento delas, como outras atividades que fazemos, do apoio ao estudo, etc., poder dar continuidade ao crescimento delas, tendo já ultrapassado o fator acordar.